Olá galera, meu nome é Osley, sou professor de matemática da Rede CDF. Acabamos aqui o grande aulão, o mega aulão em homenagem às mulheres, tá? O aulão foi um sucesso. Gente, eu vou hoje falar sobre as mulheres na matemática. Nós sabemos que a matemática é um mundo predominantemente masculino, tá? Mas eu vou falar de uma grande mulher na história da matemática chamada Sophie Germain, uma matemática francesa que iniciou a gostar de matemática vendo os livros de seu pai. Tá? Ela começou a ler sobre teoria dos números e, algum tempo depois, ela quis ingressar na Escola Politécnica em Paris, que era uma referência na formação de grandes matemáticos, era uma escola de excelência, mas que só aceitava homens. E ela, querendo muito estudar na Escola Politécnica, mas não teve coragem de se propor e de se apresentar como uma mulher, ela começou a enviar correspondências em nome de um ex-aluno da Escola Politécnica. Tá? Enviava correspondência e recebia grandes problemas para poder resolver. E ela resolvia esses problemas de uma maneira tão brilhante que os diretores começaram a perceber e achar interessante, porque o aluno que ela estava se passando por ele era um aluno medíocre da Escola Politécnica. E, de uma hora para outra, o aluno passou a enviar soluções brilhantes de problemas. Então, eles começaram a desconfiar e pediram um encontro com esse aluno. Só que era Sophie, foi quando ela precisou revelar a sua verdadeira identidade. Tá? Mas ela era tão brilhante, só que logo depois ela foi aceita na academia, tá? E começou a ter contatos com matemático como Lagrange, que foi o seu grande mentor e um grande amigo. Tá? Escreveu cartas e conversou com Gauss, né? O príncipe da matemática. Tá? E teve um grande trabalho também com o último teorema de Fermat. Deu várias contribuições ao trabalho no último teorema de Fermat. E, por fim, ela recebeu uma medalha do Instituto da França. Tá? Então, um mundo que ainda hoje é um mundo predominantemente masculino, mas que essa mulher, esta grande matemática, ela conseguiu um grande destaque. Então, essa é a história de Sophie Germain, uma grande matemática que nós tivemos aqui no nosso mundo. Então, gente, um grande abraço, tá? E rumo ao Enem 2016. Um beijão para vocês, gente. Tchau, tchau.